Ult vai, você mata. Você tem BKB. Quero matar o Zen. Zen é você. Eu queria matar o Invoker, velho. Olha aí, só os caras combando. Olha os caras combando. Ah, morri ainda. Como você ligou a cabeça? Como é que eu liguei BKB? Então, me pergunto. Olha a Maurício. Mano, what the fuck, velho? Mano, como é que eu. What the fuck? Cara, ligou pra cabine da Crono, mano. What the fuck?